O objetivo do encontro foi discutir a criação do Parlamento Regional Mantiqueira, formado por municípios do sul e sudoeste de Minas Gerais. O Parlamento Regional Mantiqueira é a união das câmaras municipais do sul e sudoeste de Minas. Nós lançamos essa ideia justamente a partir de uma visita que eu, o vereador Marcelo Heitor, o vereador Pastor Wilson, fizemos a uma reunião do Parlamento Regional da Mogiana, que é um parlamento que engloba ali as câmaras municipais do leste de São Paulo. Então trouxemos essa ideia, a ideia foi acatada, estamos já com uma adesão de algumas câmaras municipais do sul e uma do sudeste de Minas. Uma forma de promover a integração entre as cidades e fortalecer os legislativos. Só de olhar no símbolo do Parlamento da Mantiqueira, a gente vê o significado da união. São duas mãos se apertando. E o que faltava para as câmaras, né? Porque cada uma trabalhava individualmente. Agora a gente está tentando trabalhar em conjunto, porque juntos somos mais fortes. E quando a gente for buscar, reivindicar algum bem para o nosso município, para a nossa região, teremos mais força. Nós sozinhos a gente não consegue nada. E a gente fizer um parlamento aí regional da Mantiqueira, né? Foi lançado esse nome e foi muito bacana, até o menino de Botejo falou, né? Que são de mão dadas mesmo, senão a gente não vai longe a isso. Então eu fico muito grato e nós até vamos aderir. Cabo Verde não está nesse, ainda não, mas já vamos levar para a Câmara e vamos aderir, que eu achei a proposta muito boa. O deputado estadual Mauro Tramonte também participou do evento. Segundo ele, o parlamento propicia a união dos poderes no intuito de levar, sobretudo aos governos estadual e federal, as necessidades de cada região. Quando você reúne um grupo de várias câmaras municipais que têm os problemas e levam para aí a Assembleia, para a gente poder intermediar, para tentar resolver algo ou encaminhar algo, é muito mais fácil do que você pegar no varejinho aqui, corre ali, não é? Muitas vezes a dificuldade de uma Câmara Municipal entrar em contato conosco. Então isso é muito importante. Como eu digo, é mais uma ferramenta e de muita inteligência aí para a democracia, para a gente chegar a resolver os problemas, né, que são possíveis, né, de serem solucionados nas cidades. Isso é muito interessante. Eu participei aqui e eu aconselho que outras regiões também possam fazer a mesma coisa. Segundo o presidente da Câmara de Vereadores de Poços, o trabalho conjunto de câmaras municipais agrega esforços em defesa dos direitos e interesses dos cidadãos. União das câmaras municipais, onde as câmaras apresentarão ao parlamento as demandas regionais. O parlamento é uma força política e esperamos que realmente seja aqui efetivado o parlamento como uma força política para as demandas da região.